Vinícius Araújo, Mike, vem o cruzamento, bola para a área, tentou tirar o Márcio. E o Márcio acabou trombando com o próprio companheiro, hein? Acabou trombando, tá caído o goleiro da equipe do Atlético Goianiense. O jogo prossegue, a batida do Diego Souza. Gol! Do Cruzeiro! Na marca de 10 minutos do primeiro tempo. Diego Souza manda pro gol, abre o placar. O Márcio se chocou com o Arthur um pouco antes. Chegou a ficar no chão, tentou se levantar. Não conseguiu fazer a defesa. Bola dentro do gol. É disso que estão reclamando os jogadores do Atlético Goianiense. Veja só, olha lá o choque do Arthur com o Márcio. Aí o Márcio desabou, ficou caído dentro da grande área. A jogada prosseguiu e o Márcio tá lá, ó, caído, ó. Depois ele tenta se levantar, o Diego Souza bate, bola no canto e o Cruzeiro faz 1 a 0 em cima do Atlético Goianiense. Dois detalhes, na hora que o Márcio ficou no chão, o jogador do Atlético Paranaense levantou o braço e avisou o árbitro, estava de frente para ele. Ele não parou o jogo. Depois, quando essa bola está entrando na área, aquela imagem lateral da câmera, não dá para ver melhor. Tem um massagista, já tem um médico massagista do Atlético Goianiense correndo para dentro da área. E o juiz mandou, aí o Atlético... deu uma parada no lance, tinha gente querendo saber o que estava acontecendo. O Cruzeiro não ouviu o apito, não tem nada a ver com isso, foi lá e fez o gol. O árbitro, ele olha para o meio campo, uhum, e não sei se ele teve a oportunidade de ver que o Márcio estava caído no início da jogada. É, mas aí tem muita gente olhando, né? Tem um jogador do Atlético Goianiense que olha e levanta o braço e avisa para ele lá que o goleiro Márcio está caído. O árbitro assistente, bandeirinha lá do outro lado, estava olhando para dentro da área. Tem muita gente mostrando isso aí que poderia estar ajudando. Olha aí, ele levou a pancada, caiu, foi pro chão, a jogada segue, E o detalhe é o massagista entrando, olha lá, ele entra dentro de campo. E aí é o seguinte, tá na regra, atribuições do árbitro. Vai pra cobrança da falta o Souza. Bate firme na bola, ela viajou, desvio, gol! Vinícius Araújo! Cruzeiro! Subiu e subiu muito para meter a cabeça na bola. Cobrança do Souza, bola milimétrica. Olha como subiu com estilo o garoto Vinícius Araújo. Veio da base, é uma das grandes promessas do Cruzeiro. Tá fazendo o primeiro jogo dele na Copa do Brasil. E subiu muito, muito. Mostrou muita impulsão. Cabeçada certeira e o Cruzeiro amplia. 2 para o Cruzeiro, 0 para o Atlético Goianiense. Não só a impulsão, mas o movimento da cabeçada, perfeito. Movimento calculado, super bem feito, muito mais alto do que o zagueiro. A bola foi muito bem colocada pelo Souza. E o Vinícius, que é uma das promessas desse time, é uma aposta do Marcelo Oliveira. Um garoto que tem muita personalidade para jogar, fez um lindo gol. Cruzeiro na cobrança de falta com Everton Ribeiro, desvio de cabeça! Gol! Cruzeiro! Na bola levantada pelo Everton Ribeiro, subiu o Dedé para resvalar e mandar pro gol. O Cruzeiro faz 3 a 0 no primeiro tempo. Dedé, 1,93 m, resvalou na bola. Quando o Márcio foi, já era tarde, já estava balançando a rede. Mais um gol do Cruzeiro. Bateu o Egídio. Olha aí o Dedé, na marca do pênalti, mandando a bola pro gol. Sport TV, o canal campeão. Brahma Zero, sem álcool e gostosa como cerveja. O Cruzeiro do Dedé tá sobrando, tá fazendo 3 a 0 no primeiro tempo. Boa esticada lá no lado esquerdo com o Luan. Vinícius Araújo já correu para a área, mas só tem ele lá, então o Luan toca um pouco mais atrás. Com Egídio, vem o cruzamento, Vinícius Araújo tenta se antecipar, Everton Ribeiro, gol do Cruzeiro! Everton Ribeiro marca o quarto gol do jogo! Comemora com a torcida, o Vinícius Araújo tentou alcançar,
Foi lá dividir a bola com o Márcio. Olha a posição legal do Vinícius Araújo. A bola passa pelos dois. E o Everton Ribeiro, liso, liso, limpo, limpo dentro da área. Toca para o gol vazio. 4 para o Cruzeiro, 0 para o Atlético Goianiense. Goleada cruzeirense no Mineirão. Everton Ribeiro também deixa o dele. Um gol para cada um. Defesa do Atlético tentou sair. Tentou achar ali uma posição de impedimento. O Vinícius estava muito bem colocado, o tempo certinho, condição, tranquilo. E aí, na sobra, apareceu o Everton para fazer o gol. O Atlético batido dentro de campo. Esse placar aí praticamente define as coisas, né? Robson. Toma a bola o Egídio. E vai para cima, leva para o pé esquerdo. Bateu firme! Gol! Para o Cruzeiro. Egídio tomou a bola, confiou no bom e preciso chute que tem e mandou a bola na gaveta. É o 5º gol do Cruzeiro. Cruzeiro mesmo com um jogador a menos, com 10 em campo, amplia o placar. E gol do Egídio em 5 para o Cruzeiro, 0 para o Atlético Goianiense. Foi um golaço e valeu pela força do Egídio, que está lá na frente. O time está avançado, tem um jogador a menos dentro de campo. Vai tentar tomar a bola lá, porque as costas estão desguarnecidas. Ele tomou a bola, teve confiança e bateu, mas muito bem.